povo, bom dia! Mãe, vem como eu tô belíssima hoje. Quê? E se eu não tô mais linda hoje, eu não sei, ó. Tá. Hã? Tá, para ainda, que eu passo aqui. Que agonia. Mulher, não tô mais bonita hoje? Tá. Mentira, falsa. Brincadeira. Bom dia, seguidores. Avisa para as inimigas aí que eu tô boa, a tendência a melhorar. Como é, menina? Entendeu? Avisa para as inimigas que eu tô boa e a tendência a melhorar mais. Em nome de Jesus. Tá retada aí. É você avisar a que é morena, não sei quem. Pra vir, pra, quando for fazer meu muro é pra vir dar um digitório. Botar broco, botar tudo, porque ele só quer vir pra cá comer. Chita. Não quer ajudar nem nada. Quando fazer o muro é pra vir todo mundo pra me dar digitório aqui. Dá um fecho certíssima. Greta é tudo. Eita, menina. Até Greta vai vir também pra dar uma ajuda e ela vem mesmo. Ela vai fazer um mutirão, é? Sei que ela vem mesmo. Agora tem que fazer uma fatada bem gostosa pra dar boa pra comer. Pelo menos um dia dá um digitório aí, pra me dar uma ajuda aí. Fecho. Então, vocês não ficam preocupados, porque eu postei algumas histórias chorando, escutando a Marília Mendonça, sofrendo e tal. Mas é aquele ditado, né? Sofrendo por um ano por 10. Quanto dia foi isso? Ontem de noite. Quem? Eu. Chorando que hora? De noite, mulher. Por quê? Ah, não sei. Não, acho que eu vi. Escutando Marília. A gente fica sofrendo, né, manhã? A gente fica emotiva. Anotem na agenda de vocês, viu? Sexta-feira que vem já. 6, 7 e 8 de setembro. Agora. Parque de Vaquejada Maria do Carmo, Serrinha, Bahia, Brasil. Vou deixar o Instagram da Vaquejada aqui pra vocês irem lá no perfil, conferir todas as atrações, viu? E o horário. Ia fazer um bolo ontem, gente, mas nem fiz, minha filha, porque o gás aqui tá um gastado a miséria. Aí, o que acontece? Essa semana acabou, filha. Não foi nem um mês esse mês. Você lembra que eu troquei naquele dia? Que eu fui buscar de moto? Pois, esse mês, não durou nem um mês, já acabou, você foi. Antes de eu viajar, acabou. Aí eu troquei de noite aqui, filha. Tava Maria José, tava Júnior, meu amigo. Aí me vim trazer aqui de noite, trouxeram umas 9 horas da noite. E eu nem postei aqui nos stories. Eu fiquei assim, ó, besta, filha. Porque não tem um mês que eu troquei o botijão, R$65. Não, amor. Gente, eu lembro da época que um botijão de gás era 30 conto. 30. Era 60, 70, 80. Pior que quando eu boto aqui nos stories, que o seguidor fica dizendo, aqui na minha cidade é 120, 100 ou 90, eu fico, ó, morta. Aqui é 65. Gente, eu não tava numa bad aí e tal. Mas eu lembrei, né, que bad de Pelpu, você já sabe o resto, Deus não escuta, né? Bad de Pu, Deus não escuta. Então, cancelei a bad. Tô ótima já. Ai, maravilhosa. Sofrendo, gente, por um contatinho. Mas aí eu lembrei que eu tinha mais uns 18 no WhatsApp. Aí eu fui, comecei a teclar com os outros, aí esqueci. Rápido. É lógico. Não que eu seja, vocês já sabem, né? O que mais? Pra que guardar, menino? Tem que distribuir mesmo, mas... Tá aqui pra terra comer? Os bichos? Dá fora, filha. Vamos distribuir, que é a melhor coisa que a gente faz. Ser feliz. Dá e pronto. Oi? Me digam aí, vocês têm alguém na casa de vocês que parece manhã? Que coleciona lata de leite ninho? Olha, o tanto de lata de leite, 5. Fora as que eu já joguei fora sem ela ver, minha filha. Seca, ela deixa aqui, não pode jogar fora de jeito nenhum. Ave Maria, se joguei é guerra aqui em casa. Ai, gente, a água seca. E a banana não cozinha, meu Deus do céu. É, porque tem umas bananas, deixa eu falar aqui com vocês compram. Se vocês for comprar, vocês comprem as que tiver mais molinha assim. Porque se tiver um pouco verde, você deixa ela pra amadurecer, ó. E ela nunca amadurece. E nunca amadurece, e você bota pra cozinhar e fica se demorando. E ainda quando cozinha não fica gostosa igual quando é bem madurinha, sabe? Quem entende de banana, e principalmente nós que entendemos de banana, a gente sabe como é, né? A gente entende de todo tipo de banana. Todo tipo de banana a gente entende. Então, a gente que entende de banana, a gente sabe quando a banana é boa e quando a banana vai estragar. E quando a banana é estragada. Então, tem umas bananas que são maiores, tem umas bananas que são mais grossas, tem umas bananas que são mais finas. Eu gosto mais dessas que são um pouco grossinhas, assim. Dá uma sustância maravilhosa na boca. Tô falando de banana. Então vocês vão gostar também. Vão por mim por essa dica. Não levem pro duplo sentido, tá, meninas? Quando eu falo que tem que ser bem molinha pra cozinhar, ó, bem madurinha, é porque ela fica assim um pouco dura. Quando cozinha não fica bem gostosa, ela não derrete na boca. Sabe? Então, não tá muito boa. E, ó. Um pouco durinha. Não é gostoso igual quando é bem molinha. Porque esse tipo de banana aqui, ele só presta molinha.
Ela só presta molinha. Tem outros tipos de banana que só presta durinha. Mas essa é só molinha. Tava escutando aquela música, amante não tem lá. Amante nunca vai casar. Tu é fora. É o quê? Tu é fora, tá chorando pra ninguém. Ela não chora por macho? Eu já chorei, agora não choro mais não. Já morta, como é? Já chorei, mas agora não choro mais não. Mentira. Chora sim, fia. Acho que passa até fome. Mas agora não. Devia ter te dado era uma surra. Por quê? Chorando, tem que chorar por outras coisas. Estou fora. Eu também já chorei, mas agora eu choro mais não. Chorei por uma pessoa que Não vai mais chorar? eu. Tô fora. Agora eu vou comer um bom prato de feijão então. Eu choro por mim, não chorar por ninguém. Nem vale a pena. Arrumar minhas lágrimas, nada. Fechou, viu? Tomou café, mulher? Não espera ninguém, né, gatinha? Ah, eu tava com sono, tava cansada, sofrendo. Mas agora o sofrimento já passou. Eu lembrei que eu tenho beleza, então pronto. Não vou chorar. Lembra a gente do começo. Da minha língua toda volta dos teus beijos. Te amo e você mentiu. Beleza de Creusas. Vou tomar um café com banana aqui, que é uma banana da terra, que eu amo, vocês sabem, né? Minha boca cheia d'água. Agora tem que lavar esse piro de prato. Ai, gente, tem um monte que eu vou fazer aqui em casa hoje. Não sei se eu vou sair hoje, ai. Gente, lembrando que a vaquejada de Serrinha já é semana que vem, esse próximo FDS, viu? Começa sexta-feira, nervosa. Menina, vai ser babado, boca de atrito, que vocês não podem perder. Você que for de fora tem que vir, vocês têm que colar nessa festa, porque vai ser babado. É homem no mundo, viu, nessa festa, e mulher também. Então pronto, a mulherada macharada, fió. E várias atrações pra vocês curtir, dançar, beber a noite toda, se acabar. Então pronto, 6, 7 e 8 de setembro, Parque de Vaquejada Maria do Carmo.